seus patrocinadores. Município Militar de Belo Horizonte, Lojas Decathlon, Rock Esportes, Secretaria de Tecnologia, Ramiro Freitas, Advocacia, Equilíbrio Saúde Física, Nutricionista Daniele Diniz, Açaí Coach e Escola de Boxe Gigantes de Aço. E ao território do Periquim, Yeah.
século de odontologia. E o vencedor do combate, por decisão unânime, o atleta do córner azul. Advocacia, equilíbrio, saúde física mental, nutricionista Daniele Diniz, açaí.